No centro de Florianópolis, existe um lugar onde morar é uma experiência incomparável. Com espaços que inspiram a celebrar a vida e a desfrutar de momentos únicos com conforto e sofisticação. Onde tudo é pensado para que o local onde você mora seja único e palco de memórias incríveis. Um empreendimento alinhado a um estilo de vida com mais qualidade de vida e bem-estar. Planejado para você curtir a vida como sempre sonhou, com facilidades para você aproveitar sempre que quiser, o ano todo. Um empreendimento conectado ao estilo de vida moderno, para quem busca sofisticação, conforto e praticidade. VOC Residence, um mundo de exclusividade. W. Querish.